Uma verdadeira pet maternidade. É assim que Manuel e a sua esposa Ângela chamam o próprio quarto. Lá, muito à vontade, deitam e rolam os xodós do casal. Golia, um esperto e divertido bulldog francês, e mais quatro filhotinhos da mesma raça, entre eles o pequeno Jon Snow e Peppa Pig. Pra quem desconfia, é isso mesmo. Os bulldogs franceses são a grande paixão de Manuel, que cria mascotes da raça há quase 15 anos. Companheiros e brincalhões, os cãezinhos deram um novo sentido à vida e rotina do casal. Vamos dar uma olhada pra ver como rola o dia a dia com essa turma fofa e divertida.